Senhor Presidente, Presidenta, Senhor Depoente, o jornalista Reinaldo Azevedo disse claramente que o senhor mentiu e provou que o senhor mentiu ao senador. Espero que não minta aqui. A orientação que o senhor deu da Lanhol foi para afastar uma procuradora. E ele afastou. O senhor Reinaldo Azevedo foi atrás e demonstrou. Ela foi afastada porque o senhor achava que ela era ruim para interpelar o presidente Lula. Porque não era do seu gosto, ela tinha que ser mais firme contra o presidente Lula. Isso é papel de juiz? Isso é trivial ou isso é crime? O The Intercept publicou diálogos entre procuradores e um procurador ficou famoso. Uma disse: Moro viola sempre o sistema acusatório. Agora fica claro, porque que o senhor falou: a defesa faz é showzinho. Showzinho? O Correio Brasilense foi atrás e provou que pelo menos um procurador. Confirmou esse diálogo. Isso é trivial ou isso é crime? Terceiro, a Veja foi atrás das testemunhas, entre aspas, que foram fraudadas com o senhor, apontou a elas por Dalanhol, indicou para a acusação um juiz indicando testemunha para acusação. E as pessoas confirmaram para a Veja que o mau elemento Dalanhol foi lá, ainda disse: liguei e ele arriou. E combinaram o senhor e ele de fazer denúncia apócrifa. Senhor presidente, Isso é coluna. O pessoal É o senhor. Presidente, mundo. Não vamos aceitar que... Deputados, peço silêncio. Eu estou lendo trechos das falas. E o Dallagnol disse, liguei Pelo e ele presidente. arriou. para deputados, por favor, eu vou pedir respeito dos dois lados, por favor. O orador está com a palavra, vamos ouvi-lo. Não, deputado, realmente. Eu vou dizer. A palavra está garantida. Vamos restituir 3 e 16 para o deputado Rogério Correia. De Tinha... Faltava 3 e 20, por favor. Quem está de atrapalhando, atrapalhando senhor presidente? eu estou pedindo para manter a ordem, estou pedindo para que todos mantenham a calma, para que a gente possa ouvir o deputado Rogério Correia e depois os pronunciamentos do Ministério de Moro. Então, com a palavra, deputado Rogério. E o Dalanhol disse: liguei. E ele arriou. E combinaram fazer denúncia apócrifa, juiz e promotor. Isso é conluio. Isso é o fim do mundo, ou é trivial. E o senhor disse: A pessoa estaria disposta a prestar informação. E eu estou repassando, a fonte é séria. Isso é papel de juiz. A folha trouxe o caso do Léo Pinheiro. E no diálogo ficou claro que não tinham provas. Apenas no interrogatório a você. Aí. Você tirou de 26 anos e meio, vocês, de cadeia para ele, para dois e meio, com direito a domiciliar e patrimônio. E o cretino do Dallagnol disse o seguinte... Deputado, não... por favor, eu acho que não acrescenta nada ao parlamento... Eu retiro o cretino e digo, o procurador Dallagnol disse, não pode parecer prêmio por denunciar o Lula. Está lá na Folha. Isso é trivial ou é crime? Ou seja, The Intercept, Band News, Veja, Folha de São Paulo, Correio Brasiliense, todos confirmam que não há sinais de fraude ou adulteração. São duas perguntas. O senhor continua negando os diálogos? Eu sugiro entre nós uma CPI para ver se esses diálogos são verdadeiros ou não e que se resgate o telefone do Dalanhol. Segunda pergunta: O senhor não acha que diante das denúncias feitas, o senhor, na qualidade de ministro da Justiça, ficar no comando da Polícia Federal coloque em cheque a seriedade das instituições? Denúncias dessa gravidade não exigiriam que a Polícia Federal estivesse já investigando a veracidade e o conteúdo também das acusações? O senhor não acha que seria o caso de se afastar do cargo de ministro, ao menos até que as investigações sejam concluídas? Eu tenho mais duas perguntas que ainda tem tempo. O senhor devolveu o iPad do Arthur, neto do Lula, porque ele pediu isso ao senhor, já tinha um ano e dois meses que o senhor tinha levado ele na coercitiva e o iPad dele não tinha sido devolvido. Depois ele veio a falecer. O senhor declarou absolvição sumária da dona Marisa após a morte, segundo reza o artigo 397 do Código de Processo Penal, ou imperou a vaidade, que segundo uma procuradora. Iria acabar com a Lava Jato também. Enfim, ministro, o seu ministério está parado, o país está dividido. O senhor aproveita isso para incentivar manifestações que são contra o Supremo, contra o Congresso e contra a democracia. PIB 0,8, 14 milhões de empregados, cocaína no avião do presidente, 798 quilos de cocaína no navio brasileiro no Senegal, Queiroz, Marielle, Laranjal, ministro do turismo, tudo isso parado. Porque o senhor está respondendo a um crime que pode ter cometido e não quer que a Polícia Federal investigue. Eu peço ao senhor que responda. Não é o caso da Polícia Federal investigar também o conteúdo das denúncias que estão sendo feitas com o senhor contra vários órgãos de imprensa, e não é apenas o The Intercept. Muito obrigado.